just wake up, do all the things that won't matter to you. Open your eyes and just wake up. Eu quero bagulhão. Pancada. Se ela quer dançar, diz ela dançar. Se ela quer beijar, se descongelou. Diz que é Napoleão. Boa parte de mim acredita que sim. Se eu converso com a... Oi gente, hoje eu vim fazer um vlog pra vocês e no vlog de hoje eu vou para mais um evento da Always. Se você não viu o primeiro, que foi com a participação da Maísa, é só você clicar aqui em cima pra ir pro vídeo. Hoje vai ter a participação da Sabrina Sato, que vai ser bem legal. É, agora são 4h25 e como eu moro a 1 hora de São Paulo, a gente já tá indo, vai ser 6h30. Então espero que vocês gostem do vlog. Dá nada não, boba. Gente, que sonho. Eu falando isso. Ai, meu Deus do céu. Tô muito feliz de estar aqui hoje no canal da Emily. Pra quem não me conhece, eu sou a Bruna do canal Bru Mistérios, tá bom? E hoje a gente tá aqui participando de um evento super maravilhoso com várias meninas maravilhosas. Então é isso, tá? Só vim aqui invadir um pouco o canal dela. Então é isso. Um beijo e fica aí com o vlog dela. Meu sim. Não, tá na câmera lenta. Só desculpa. Desculpa. Só sei. Eu queria uma neva. Já é, tá na câmera. Não posso isso. Ai, tá muito engraçado. Não posso. Eu não quero nem ver. Eu tô. Tesi já? A Uneva. Por que você tá gravando, mãe? Onde que a gente tá começando? Eita! Atriz. Vocês viram o tempo? O tempo louco. Eu adoro. Olha, a gente marcou esse encontro aqui. Primeiro eu quero agradecer a Always, tá? Por esse encontro maravilhoso. E eu quero que seja uma noite inesquecível pra gente, porque a gente vai trocar figurinhas aqui hoje. Você é novinha, né? Demais. Quanto você tem? Ai, gente! Você acredita que eu menstruei com 13 anos? Com a sua idade. É tarde? É tarde ou é bom? É normal? Tá bom, vai falar a verdade. Tinha 14. É tarde, gente. Foi tarde. Ô, gente, é o seguinte. Hoje a nossa noite vai ser linda, tá bom? E vai ser igual Las Vegas. O que a gente faz aqui não sai daqui. Tô brincando. Vou dar umas dicas pra vocês também de como eu faço as minhas fotos no Instagram, nas redes sociais, entendeu? Eu também tenho várias dicas. Vou dar várias dicas pra vocês também. Vocês vão aprender hoje aqui comigo. Quero chamar aqui a Cíntia Oliveira, gerente de comunicação de Always. E também a Elizabeth Vilauba, engenheira de pesquisa e desenvolvimento de Always. Meninas! E aí, gente? Elizabeth, a gente pode chamar de Ellie. Ellie. Que linda! Pra nada não, boba! Adorei! Ó, quando você quiser gravar, a gente acabou de sair daquele negócio lá que a Sabrina tava falando. Olha aqui, pro Bis que abriu o vlog. A Erika maravilhosa. Gente, o canal delas vai estar tudo aqui embaixo. Tipo uma doceria, aqui é mó fofinho, gente. Tipo uma cafeteria. Isso, uma cafeteria. É muito bonitinho. Elas falaram sobre esses novos absorventes maravilhosos. E quando eu chegar em casa, eu mostro melhor para vocês. Acabou aqui o evento da Always. E olha só quem tem aqui. Meus amores, tchau, gente. Gente, eu liguei a luz aqui no meu quarto só para falar com vocês. Então, gente, eu já tô aqui em casa. Acabei de tirar a maquiagem, acabei de tomar banho. Tô de pijama já. E eu queria mostrar para vocês o que eu recebi deles da Always. Eu recebi essa camisa que tá escrito Lacre. Da Always. Muito bonitinha. Tem essa necessária aqui, ó. Esse absorvente, que ele tem um perfume, que é pra amenizar o odor. Eu acho que esse é assim. Isso. E temos esse aqui, que é o absorvente respirável. E temos esse aqui, que eu já abri, porque eu acabei de colocar. E ele é um absorvente finíssimo, gente. Tem um que eu abri dentro da minha bolsa, só que a versão tá aqui, enfim. Ele tem duas camadas extremamente finas, sério. Seu fluxo, ele vai pra parte de baixo,
e a parte de cima fica fresca e você fica limpinha o dia inteiro. Queria agradecer mais uma vez pelo convite, porque o evento foi muito legal. Eu amei conhecer pessoalmente pessoas que, sério, eu acompanhava faz tempo. Postei tudo lá no meu Instagram, então me siga lá e fique por dentro de tudo. Eu amei conhecer a Sabrina, ela é extremamente simpática, gente. É isso, gente. Um beijo pra vocês. Tchau e até o próximo vídeo. Fui!